Oi para todos vocês, sou Santiago Garcia. Eu estou aqui hoje a convite do SESC para falar com vocês sobre uma coisa que a gente tem todo dia na mão, que é o telefone celular, e a gente usa ele de uma maneira muito íntima, mas hoje com um pouquinho mais de profissionalismo. Sou fotógrafo profissional e a gente vai falar sobre fotografia com celular. O que que a gente vai poder fotografar? A gente vai poder fotografar, por exemplo, o seu artesanato que você faz, a pintura que você faz, as coisas que você pode vender, qualquer coisa que você tenha como hobby ou como alguma atividade monetária, por exemplo, a gente pode trabalhar com a fotografia, com o celular, para fazer divulgação em mídia social, Instagram, Facebook, esse tipo de coisa. E fica bem fácil, viu? Não é muito complicado, não. Eu estou filmando de um celular e eu estou com o meu celular na mão. A gente vai fazer uma série de atividadezinhas, nesse videozinho de 15, 20 minutos mais ou menos, para explicar o que que é o mais importante. E eu escolhi aqui, ó, esse lugar aberto com uma árvore bonita atrás, com um pouquinho de sol, para falar o seguinte: que a melhor luz que você tem para fotografar é a luz do sol. E é com ela que a gente vai trabalhar, tá? Como que a gente vai fazer isso? A gente vai trabalhar com o próprio ambiente de casa. Então, se você tem na sua casa qualquer espaço aberto, que você tem alguma entrada de luz, é este ambiente que a gente vai usar. Se for apartamento, não tem problema não. A gente sempre tem uma janela em apartamento que a gente pode usar ela para conseguir essa luz maravilhosa e vocês vão ver como que funciona, tá? Vou explicar essas dicasinhas, vou explicar passo a passo como fazer, vou fazer com o meu celular e a gente vai produzindo junto material para vocês poderem usar com divulgação. Legal? Depois que a gente fizer isso, eu ainda vou dar algumas dicasinhas sobre um aplicativo que eu gosto muito, que também é para celular, é gratuito, 100% gratuito, não tem custo, você instala rapidinho. Ele chama Snapseed, tá? Ele tem vários recursos assim, ó, profissionais, sabe? É uma ferramenta muito poderosa mesmo. Ah, eu quis trazer essa ferramenta, além das dicas de foto, por quê? Porque ela ajuda a complementar a sua foto. Ela vai deixar a foto um pouquinho mais bonita. Essa ferramenta a gente pode pensar assim, ó. Ela é aquele sal que a gente bota em cima da comida, sabe? Que dá aquele gostinho. Então, a edição de imagem ela vai funcionar desse jeito. Ela vai dar uma apimentadinha, vai dar uma salgadinha na nossa imagem. Ela vai deixar mais atrativa, mais bonita, mais fácil pra gente usar e trabalhar, tá bom? Então, a gente vai fazer isso em dois passos. Primeiro, então, essas atividades com o celular, explicando como que a gente vai fotografar, como que a gente posiciona as coisas dentro de casa. E no segundo passo, a gente faz, com a utilização dessa foto, esses recursos essenciais, são os principais, os mais básicos, com o Snapseed. Tá bom? Então acompanha tudo, vamos seguir com isso, vocês vão ver que o resultado vai ficar muito bonito. Tá bom? Quero ver depois todos os resultados, hein? Aí eu vou deixar a minha mídia social para a gente começar a fazer uma troca também, e fica aberto o canal também pela minha mídia para vocês poderem fazer contato se tiverem alguma dúvida posterior, como usar, o que fazer, o que não fazer. Tá certo? Vamos lá? Então vou preparar o lugarzinho aqui em casa e a gente começa a falar sobre isso. Vamos lá, segue aí. Bom, vamos lá então? Eu já mudei meu ambiente para mostrar para vocês. Eu saí lá de fora, que tinha aquele monte de árvore, um sol bonito para mostrar a questão do sol, e já tô aqui dentro de casa. Aqui atrás de mim, ó, toda a sala da casa da minha mãe, barulho de rua, coloquei bem no improviso para mostrar que em qualquer lugar é possível fazer esse tipo de foto. Eu vou virar a câmera para vocês verem, ó. A imagem vai ficar um pouquinho ruim de qualidade, mas é com aquela janela que a gente vai trabalhar. Estão vendo? Ó, uma casa normal, tá? Parede, quartos, vamos chegar lá perto. Vou levar vocês para ver que qualquer janela a gente consegue usar, tá? O cantinho que eu escolhi para usar é esse daqui, ó. Ele tem algumas coisinhas da minha mãe, tem alguns artesanatos que ela gosta, que ela foi ganhando e comprando ao longo do tempo. E aqui que a gente vai fazer? Eu vou abrir essa janela e, com base dessa janela, naquele mesmo lugar, é que a gente vai fazer o nosso tipo de foto. Tá bom? Então ficou claro? Ó, qualquer janela a gente consegue utilizar. Uma janela que dá de frente para casa com um cantinho que eu tenho ali, tá? Aqui é a porta da rua. Para exemplificar que o ambiente não é tão importante. O importante é isso daqui, ó. É a gente ter uma janela. O vídeo tem alguns cortezinhos, porque depende de como eu vou montando a ideia para vocês. Eu estou filmando agora de fora da janela para dentro. Eu vou dar uma volta para a gente ver. Olha lá, ó, ó. A janela toda aberta e o cantinho ali todo iluminado. Perceberam? O que eu vou fazer? Eu vou trazer um pouquinho essa mesa para frente para ela ficar, ó, no rumo da janela. Perceberam? Bem no rumo da janela. É isso aqui que a gente precisa ter para improvisar. É uma luz que ela vai entrar lateralmente, e ela é conhecida como luz de janela, mas não se engana não, é uma luz clássica de fotografia que fica linda. Lá fora a rua, os fios, a cidade, né? E é aqui que a gente vai fazer a nossa foto. Eu vou fazer duas fotos e vou mostrar para vocês pelo outro celular. A primeira foto eu vou fazer só com a luz de casa mesmo, né? Pra gente perceber como que vai mudar essa aparência. Vamos lá? Eu vou organizar a mesinha aqui, vou deixar ela montadinha. Só vou puxar a mesa um pouquinho para frente para ela ficar lateral, ó.
Dá para perceber que ela está um pouquinho para trás. Bom, estou filmando de frente agora para a gente ver como que eu deixei a mesa organizada em relação à janela. Ela tá de lado, ó. Vocês estão vendo? Eu vou pegar meu celular, que tem um modelo. Eu vou vir com a câmera. Eu vou me posicionar ao lado da mesa, ó, nessa posição, tá bom? Completamente ao lado da janela. A luz entra nesse sentido e ela encontra o vaso. E é aqui que eu vou aproximar e fazer o meu clique. Tá? A imagem tá aqui, tá salva. Vamos ver, vamos dar uma olhada nela. E o importante notar é o seguinte: essa luz que a gente tem entrando de lado, ela dá uma claridade maior desse lado e aqui fica um pouquinho escuro. É isso que vai trazer uma beleza para a imagem de vocês, com essa posição de luz, com o celular assim, tá bom? Eu tiro mais ou menos um pouco de cima para baixo para dar um ângulo legal, né? O celular um pouquinho inclinado, mas a gente pode também tirar com o celular reto e abaixar ele um pouquinho mais. São duas formas de fazer isso, tá? Agora, por que não colocar essa mesa de frente para a janela? Eu vou explicar. Eu vou girar a mesa, vou colocar a imagem de frente para a luz e a gente vai ver como é que vai ficar a foto depois na comparação. Olha aqui, eu já virei a mesa, estão vendo? Agora ela está de frente para a janela. Como ela está num espaço muito pequeno aqui, ó, eu não consigo me posicionar direito. Se eu entrar aqui, olha só, eu estou na frente da luz. Vocês percebem? Eu estou tampando, então isso não vai dar qualidade. Eu vou lá fora da janela para a gente fazer esse teste. Vamos ver? Vamos correr aqui. Olha só, de fora da janela eu estou me aproximando, estou chegando perto, né? Ó, vocês percebem que não tem mais aquela luz mais escura desse lado e mais clara desse outro lado. Agora tudo parece uma uniformidade de luz. Isso também é uma opção se ela estiver bem regulada. Ó, vou colocar a foto aqui e vou tirar. Perceberam? A foto está aqui, ó, salvadinha. E agora a gente vai dar uma olhada nela no antes e no depois, para a gente ver as diferenças dessas imagens. Então, lembrando, esse tipo de luz, ele vai deixar a imagem um pouquinho mais enfraquecida, ó, com a luz entrando pela janela. O correto é aquele jeito anterior, com a mesa virada, não assim, mas assim nessa posição, e com a luz entrando de lado. Essa que é uma luz clássica que a gente consegue fazer uma imagem muito bonita. Vou usar essa superfície branca então. Poderia ser uma cartolina, um isopor, qualquer coisa colocada aqui do lado, ó, vai devolver um pouquinho de luz. A gente vai mostrar isso mais perto para você. É, vou fazer a montagem aqui de longe, só para a gente perceber como é que ela vai ficar organizada. Bom, nessa cena então, eu vou colocar esse isopor de uma maneira para vocês terem visão ali. Olha só, tá escuro o objeto, não tá? Quando eu faço assim, ó, percebe que clareia do lado? Olha que legal, é bem simples. Essa luz, mesmo que pouquinha que está voltando para o objeto, ó, ela já é suficiente para melhorar mais ainda a imagem que a gente tem. Vou colocar aqui também de forma bem improvisada esse suporte, com bastante cuidado para nada cair, né? E eu vou pegar o celular da mesma forma. Vou organizar ele bem de frente, vou limpar se ele estiver sujo, fazer toda essa organização. Peguei o celular, coloquei de frente e tiro a foto, tá? Celular retinho, não é o celular inclinado, tá bom? Não se esqueçam disso, sempre de frente. Eu estou usando o modo automático do celular, já é o suficiente para conseguir essa captura legal. Se eu tirar, ó, vamos olhar na minha tela do celular, olha aqui, ó, para vocês irem acompanhando. Eu tenho um objeto aqui. Se eu tiro essa parte branca, olha como que ele vai escurecer, ó. Ó. Perceberam? E aí é óbvio, quanto mais perto, mais claro. Quanto mais longe, volta a luz, mas volta menos luz, tá bom? Então essa é uma dica muito boa para a gente conseguir melhorar ainda mais a condição de fotografia. Lembrando que eu não posso tirar de frente, não é legal. Eu não posso tirar contra a luz, que também não é legal. Eu tenho que tirar sempre com a janela lateral. Posso tirar aqui assim nessa condição? Posso. Só que aqui eu tenho outro quadro ali me atrapalhando, tenho uma mesinha me atrapalhando. Aí eu vou precisar juntar novamente aquela noção de organização de espaço e retirar esses elementos para eu conseguir fazer a foto sem ter nada que me distraia, nada que chame a atenção, que roube a atenção daquilo que tem que ser do objeto. Então é bem simples, é isso. Serve para qualquer coisa que vocês quiserem fotografar. Qualquer objeto. Basta tirar esse objeto, colocar um novo objeto e fazer a foto novamente. É isso aí. Agora vamos para a parte da edição. Vamos lá? O aplicativo é esse daqui, ó. Deixa eu aproximar para ver se vai dar para ler. Snapseed. Facinho baixar, só digitar esse nome, é gratuito. Eu tenho vários aplicativos de fotografia, tá? E ele é bem simples de usar. A gente clica nele, ele vai abrir a plataforma.
A gente clica aqui para abrir a foto. Essa é uma das formas de abrir apenas. Ele já mostra as últimas fotos que nós temos, tá vendo? A partir dessas últimas fotos, eu posso escolher a foto que eu mais gostei. Eu vou pegar, ó, só para a gente ver aqui na montagem, vocês estão percebendo a foto de baixo, como esse canto está mais escuro do que essa foto? Nessas duas fotos, nós utilizamos aquele isopor do lado, lembra? Então ele ficou mais claro por causa disso. Eu prefiro assim porque dá uma equilibrada. Assim fica um pouco escuro e pode esconder algum detalhe do artesanato de vocês, né? Então vamos supor que eu gostei dessa daqui. Só eu clicar em cima, ele já vai abrir a foto no próprio aplicativo. Carregando, tá? A gente tá fazendo tudo em tempo real, tá, gente? Aí eu tenho a foto lá. Aqui eu já tenho, ó, vários recursos prontos de tratamento de imagem que vocês podem muito bem escolher um deles, tá? Por exemplo, deixa eu clicar em algum que vai ficar bem diferente. Esse daqui, ó. Manhã. Olha a estética que dá pra foto. Ficou mais amarelada, mais clarinha, mais bonita, estão vendo? Então a gente pode, ó, escolher várias estéticas diferentes. Isso aqui por si só já é um dos motivos para usar esse aplicativo, porque ele te dá opções que você não precisa entender de edição para você conseguir uma foto editada, porque ele mesmo tem um padrão de edição. Tudo isso daqui vai corresponder a algum tipo de edição posterior, tá bom? Eu vou usar totalmente sem edição, porque eu quero mostrar para vocês o recurso do próprio aplicativo, tá? Então a foto que eu escolhi foi essa. Eu vou em ferramentas, que é esse link aqui de baixo, tá? Ele tem três coisinhas só: aparências, que liga esse de baixo. Ferramentas, que vai me dar todas as opções que eu tenho para tratamento, que a gente vai usar uma apenas, tá? Duas, aliás, para mostrar para vocês. E exportar, que seria na hora que a foto está pronta, para eu mandar a foto por ali. Então, eu vim em ferramentas, abre esse leque de coisas, olha só, para a gente ver aqui, ó. Ajustar imagens, detalhes, cortar, girar, perspectiva, a gente pode corrigir muita coisa. É, não dá para ser uma aula de aplicativo hoje, porque o vídeo ele é mais dinâmico, mas eu sugiro que vocês abram a foto nesse aplicativo e vão ferramenta por ferramenta. Na hora de voltar, é só clicar no X. Se for para aplicar o efeito que vocês escolheram, aplica no tique do correto, tá bom? No certo aqui no canto. Então eu não quero esse, só coloquei para mostrar, depois venho em ferramenta de novo. Quero o efeito drama, ele escurece. Aí eu não gostei, eu escureço. Deixa eu usar um outro efeito, quero um efeito grunge, vai aparecer todo um efeito grunge. Eu quero mexer com o efeito, tem esses botõezinhos do meio, ó. Cada botão desse dá uma ferramenta diferente. Então tem que navegar por esse aplicativo para conseguir descobrir tudo que ele tem. E ele tem muita coisa bacana, tá bom? Eu não quero usar ele, aperto no X. Eu gosto de usar dois elementos apenas. Esse primeiro, ajustar imagens, e o detalhe. Por quê? Dentro de cada um dessas ferramentas, você vai ter várias opções. Então, por exemplo, em ajustar imagem, as opções aparecem, ó, quando eu seguro na tela e eu carrego para cima e para baixo. Perceberam? Eu toco com o dedo, seguro o dedo apertado e eu arrasto para cima e para baixo, eles abrem a opção. Sempre assim. Qualquer efeito que você usar dentro dessa caixinha de ferramenta, ó, drama, por exemplo. Segurei em cima, para cima e para baixo, ele abre os menus que tem dentro. Então ele é bem simples, bem intuitivo. Não quero, vou sair, eu quero usar de novo o ajuste de imagem. Por quê? O que que eu uso aqui de ajuste de imagem, gente? Basicamente, eu corrijo o brilho, quer deixar a foto mais clara ou mais escura, né? A gente sempre dá alguma correçãozinha, tal, porque às vezes o celular não capta a imagem do jeito que a gente gostou. Aqui para mim tá ótimo. Contraste, olha só. Eu sugiro que vocês façam isso, ó, em todas as ferramentas dos aplicativos para vocês verem o efeito que ela dá. Vai de um extremo a outro, vai de uma ponta a outra. Muito contraste, pouco contraste, até você achar o tom que você gosta, tá? Porque muita coisa é pessoal, né? Gostar mais ou menos. Então façam essa brincadeira de pra frente e para trás. Contraste eu sempre gosto de botar um pouquinho, porque eu acho que a imagem fica mais bonita. Depois, o outro efeito que eu tenho, saturação. Saturação, ele vai reforçar as cores, ó. Você percebe? Se eu tiro toda a saturação, eu deixo ela preta e branca. E é uma opção também, às vezes, trabalhar com o um artesanato preto e branco que vocês gostem. Só tirar a saturação que tá todo preto e branco. Mas ele tem um menuzinho ali que tem um item especial para preto e branco. Depois eu mostro. Olha aqui. Eu gosto também de dar um pouquinho de saturação. Acho que as cores ficam mais vibrantes, mais bonitas, né? Atmosfera. A atmosfera ele também faz uma espécie de contraste. Ele é bom para suavizar algumas vezes a foto. Ele dá uma suavizadinha quando vem para cá, tá? Quando ele vem menos. Realce. Realce é assim, ó. Estão vendo essa parte mais branca, mais clarinha? Quando eu tiro o realce, eu escureço a foto. Quando eu boto o realce, eu estouro aquela parte branca. Então, o realce, às vezes, você equilibra um pontinho que está estourado ou não. A sombra, você pode tirar a sombra ou você pode
colocar mais sombra, né? Que eu estou escurecendo, colocando mais sombra. Que eu estou tirando a sombra, deixando mais clara. Eu também gosto de subir um pouquinho. Dou um OK. Tem um último elementinho que é o calor, que é a temperatura, né? Deixa a foto mais amarelada ou mais azulada. Estão vendo? Eu sempre tento tirar um pouquinho, deixar ela mais neutra. Tira um pouquinho do calor no meu celular, porque ele pende para o amarelo. Tem celular que vai ser mais escuro, mais puxado para o azul. Então precisa ter um pouquinho de sensibilidade para perceber isso. Dou OK, gostei do resultado final. Ah, tem uma coisa super interessante, ó. Aqui no cantinho de cima tem essa abinha, ó, que é o antes e depois. Se eu clico nela, olha lá. O antes da foto, o depois da foto. O antes da foto, o depois da foto. Como eu já tirei a foto com uma condição muito boa, meu antes e depois está com pouca variação só. Vou aplicar um outro efeito para a gente mostrar o antes e depois. Dou OK. Ele vai sobrepondo os efeitos. Então, cliquei em ferramenta, eu posso escolher outro efeito de novo. Eu vou dar vinheta. Eu vou colocar um pretinho dos lados para centralizar a imagem, ó, para o olhar daquilo que eu quero. Perceberam? Eu posso fazer isso de uma forma bem fácil. Se eu clicar assim, ó, com os dois dedos e fazer aquele efeito de pinça, eu aumento ou eu diminuo a área, ó. Então, é bem bacana trabalhar com esse aplicativo. Que eu vou escurecer mais porque eu aumentei a área dele. Pronto, vou dar um OK porque eu gostei do efeito. Estão vendo aqui em cima, ó, que tem uma manchinha? Olha que bacana esse aplicativo. Eu dei o zoom, né? Agora eu vou clicar aqui, ó. Eu vou clicar duas vezes aqui para reenquadrar de novo. Eu vou em outra ferramenta. Eu vou nessa daqui, ó. Ela chama, cadê ela? Correção. Cliquei em correção, eu consigo apagar aquela mancha. Vamos ver como? Eu dou o zoom para enxergar a mancha. Olha aqui. Cliquei sem querer ali. Vou voltar à ação, vai apagar aquele efeito de cima, olha lá, voltei à ação, apagou. E eu venho aqui, ó, dando zoom, para eu navegar, eu não posso clicar em cima daqui de novo, porque senão ele vai aplicar ação, é sempre por aqui, ó. Ó, achei onde eu quero corrigir e eu clico em cima, ó, olha lá, e ele apagou, tá vendo que legal? Eu adoro essa ferramenta por causa dessas coisinhas que ela tem. Ó, eu posso procurar mais defeito na imagem, achei um outro pontinho preto aqui, ó, que é uma falha na parede, cliquei em cima, ele vai pegar as áreas próximas e vai preencher. Cliquei duas vezes, volta para minha imagem, tá certo? Aqui no canto, ó, tem uma sobra daquele meu rebatedor que eu coloquei, correto? Então eu vou cortar isso daqui. Como? Posso vir aqui, ó, em cortar. Eu tenho todo o controle sobre o que eu quero fazer, sobre a foto original, né? No meu caso, eu vou trabalhar com a foto original. Vou puxar na ponta, ele já vai reenquadrar a foto, ó. Só o que fica aqui dentro que vai aparecer. Vou colocar lá, coloquei onde eu quero. Dou dois cliques em cima ou aperto OK. Ó, para vocês verem. Dei dois cliques, né? Não, desculpa, não tem os dois cliques. Dou só o OK aqui e ele aplica. Pronto. Tem a foto mexida, tá? Agora eu vou em exportar para eu conseguir gerar essa foto finalizada. A imagem está pronta, vou exportar, eu posso compartilhar direto para outra pessoa pelo WhatsApp ou pelo Facebook ou por qualquer coisa ou salvar no meu próprio celular. Eu vou salvar no meu próprio celular, vocês vão ver que vai para a galeria de fotos. Preparando a imagem, ajusta, ele faz, aplica todos os efeitos que nós fizemos, né? Saio do meu aplicativo, vou no meu aplicativo de foto para abrir as fotos que eu tenho, abro a última foto e aqui está a foto que a gente fez, tá? É isso daqui. É bem simples essa utilização. Tô aqui para finalizar o vídeo, de costa para aquela janela que nós utilizamos, já está fechado, e do lado de um pouquinho mais de verde para mostrar a foto final. Ela está aqui no outro celular, tá bom? Ó, tenta aproximar. A gente tem essa foto que ela já é um produto acabado, né? Daquela improvisação que a gente fez de fazer a foto. Então, isso é uma maneira de você trabalhar bem. É um tipo de luz só, alguns recursos naquele aplicativo que eu adoro, que são fundamentais e deixa tudo muito lindo. Tá? Isso dá uma reforçada na imagem muito boa, daquela pimentinha que eu comentei, daquele sal a mais, então a imagem fica bonita, tá? E aí você pode compartilhar, vender, colocar o seu, usar as ferramentas que a gente tem, né, dentro do Instagram e do Facebook, de colocar texto em cima da foto para colocar o preço, colocar o produto, explicar que você está vendendo seu artesanato e ter um trabalho mais bonito para você apresentar, mais real com o que realmente o seu produto significa ali para você. Tá bom? Espero que tenha ajudado. O pessoal vai deixar o contato em algum lugar para a gente ver aqui escrito, tá? Para vocês poderem, se precisar, entrar em contato comigo que eu dou uma ajuda no que vocês necessitarem, tá bom? Ah, eu quero aprender a usar mais ferramenta, dar uma ajuda. Pode fazer contato lá que a gente consegue fazer esse atendimento individualizado. Tá certo? Boas fotos para vocês.